Essa é grande, hein? Essa é grande, gente. Piauzinho aí, gente. Primeiro do dia no abacate, pequenininho. A gente vai soltar ele. Essa é grande, hein? Essa é grande, gente. O sininho embolou na linha, gente. Aí ferrou o negócio. A molinha do sininho embolou na linha. Vou ter que esperar ela cansar bastante para mim poder recolher. Vamos tentar, vamos ver se a gente não perde. Vamos ver. Ó, tá ruim de recolher. Ó. E bicho! Fica ali, ó, fica ali, ó, na beiradinha. Tem que deixar cansar longe, porque se você puxar, chegar na beirada e quiser cansar o peixe na beirada, a chance dele escapar é muito maior. Então você tem que cansar ele longe, deixa ele longe. Quando ele estiver bem cansadinho, aí você vem trazendo para a beirada. Esse é um segredinho que funciona muito. Ó. Vai embolar na outra vara aí. Aí. Fica quietinho, senhor. Na hora que ela chegar na frente do pulsar bonitinho, aí você passa o passaguá nela. Eu vou trazer ela devagarzinho, ela já tá cansada já. Tá vendo? Sininho é uma porcaria. Enfia na água, enfia o passaguá na água. Fica quietinho, enfia na água. Fica só quietinho. Peraí, vai. Peraí. Não, não, vai lá por baixo, afunda o passaguá. Levanta. Aí. Ô, gente. Olha o tamanho dessa curimba. É o que eu falo. A gente ensina e mostra que sabe fazer, beleza?
Eu custei sair para pescar. A gente chegou aqui, ó, era 2:30 da tarde. São, acho que são mais ou menos 4 horas, tá? É, eu perdi um piau grande, consegui fisgar ele, o chumbo agarrou na pedra e aí eu perdi o piau. Então eu perdi o piau, depois veio essa curimba aqui na massa que eu ensinei, no sisteminha que eu mostrei pra vocês, aquele sisteminha com 2 anzóis, tá? É o mesmo sistema e a massa é aquela massa bem antiga que eu uso, que tá aí no canal do YouTube aí. Pega o alicatinho aí pra mim, tio. Gente, olha o que aconteceu aqui. É meio que inacreditável. Os 2 anzóis passou aqui, ó. Olha aqui. Vocês já viram uma coisa dessa? Os 2 anzóis, não entendi nada. Não entendi nada. Olha aqui. Deixa eu tirar aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou cortar ele. Aí, gente. Olha o tamanho da curimba, gente. Olha que curimba bonita, olha. Ó. Olha aqui, ó. Olha aí bem de pertinho pra vocês verem o peso da curimba. 4 quilos a curimba, ó. Bonita, né? Beleza? Essa aqui nós vamos levar ela, hein? Essa aqui eu vou fazer um vídeo mostrando como é que se limpa o curimba, tá? Muita gente já sabe, mas para quem é iniciante vai ser boa serventia. Beleza? Vou mostrar para vocês aí. Essa aqui, ó, vai pro Nick, lá de Cambé do Paraná. Vai pro Giovanni de Matias, amigão. Vai pro Dudu, de Juiz de Fora. Klinger. Henrique, partido ao férias, aí Henrique, Adão, pescador de curimba nato, né Adão, aprendeu com a gente aí a pescaria de curimba, tá matando a pau, Cláudio, também lá do partido ao férias, vai pro Gaba, Ganso, manda um abraço pra todo mundo aí que me acompanha no canal do pescador, e principalmente no... E principalmente no grupo, canal do pescador. Beleza? Se você quer participar do grupo, vou deixar na descrição do vídeo aí. Entra lá e participa do grupo lá com a gente. Aí pessoal, outra, hein? Outra curimba, olha lá, ó. A ponta da vara, ó. Ó. Ê, bichona. Como é que tá a fricção? Deixar cansar lá na frente. É, porque quando chegar na beirada o curimbo não correu o risco de escapar. Uma água agora. Peraí. Vai, aqui. Ê, bichona! Tá mortinha de cansada já, ó. Não deu para filmar a fisgada porque a gente estava desprevenido. Ó. Deixa eu tirar. Aqui, ó, no chuveirinho. Chuveirinho, canal do pescador, aí, ó.
contar aí, pessoal. Vou ver quanto que ela deu aqui, ó. Pesar pra vocês verem, ó. Ó. 3 quilos. Olha lá, ó. Mais um pouquinho, hein? A outra deu 4 quilos certinho. Essa aqui tá dando, ó, 3 quilos, ó. Ó, isso mesmo. 3,1 kg, 3,2 kg. É menor um pouquinho que a outra. Valeu, gente. Um abraço.